Boa noite a todos, tão bem-vindos. Vamos começar os trabalhos da noite de hoje com a mensagem do livro Caminho, Verdade e Vida, de Chico Xavier, por Emmanuel, Firmeza de Fé. E os que estão sobre a pedra são os que, ouvindo a palavra, a recebem com alegria, mas como não têm raiz, apenas creem por algum tempo e na época da tentação se desviam. Jesus, Lucas, capítulo 8, versículo 3. A palavra pedra entre nós costuma simbolizar rigidez e impedimento. No entanto, convém não esquecer que Jesus, de vez em quando, a ela recorria para significar a firmeza. Pedro foi chamado pelo Mestre, certa vez, a rocha viva da fé. O Evangelho de Lucas fala-nos daqueles que estão sobre a pedra, os quais receberão a palavra com alegria, mas que, por ausência de raiz, caem fatalmente na época das tentações. Não são poucos os que estranham essa promessa de tentações, que, aliás, devem ser consideradas como experiências imprescindíveis. Na organização doméstica, os pais cuidarão excessivamente dos filhos em pequeninos, mas a demasia de ternura é imprópria no tempo em que necessitam demonstrar o esforço de si mesmos. O chefe de serviço ensinará os auxiliares novos com paciência e, depois, exigirá com justiça expressões de trabalho. Reconhecemos assim, pelo apontamento de Lucas, que nas experiências religiosas não é aconselhável repousar alguém sobre a firmeza espiritual dos outros. Enquanto o imprevidente descansa em bases estranhas, provavelmente está tranquilo, mas, se não possui raízes de segurança em si mesmo, desviar-se-á nas épocas difíceis com a finalidade de procurar alicerces alheios. Tudo convida o homem ao trabalho de seu aperfeiçoamento e iluminação. Respeitemos a firmeza de fé, onde ela existe, mas não olvidemos a edificação da nossa para a vitória estar. Então, após essa mensagem, vamos à nossa prece. Quem sentir a vontade pode fechar os olhos. Vamos lembrar de Jesus nesse momento e rezarmos a oração de Cristo, que sempre nos é ensinado. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como é feito no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a todos que nos têm ofendido. Não nos deixeis, Senhor, cair em tentações e livra-nos da prática do mal. Pois vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Que assim seja. Meus irmãos, já à noite recebemos o nosso palestrante, o Ricardo Vieira, que ele vai falar com o tema para a gente essa noite e indo pregar. Ricardo, boa palestra. Obrigado. Nosso boa noite a todos, que Deus nos abençoe, nosso Pai, o nosso Criador, que é a razão de existirmos, que é a razão de estarmos aqui nesta noite. Nós só estamos aqui porque nós emanamos da mente e do amor divino. E desta forma todos nós carregamos em cada um o potencial de desenvolver a nossa perfeição, de atingirmos alguns atributos. Aqueles que estão no mesmo nível, no mesmo patamar, e que nós vamos participar da criação mais ativamente. Hoje, de alguma forma, nós participamos de uma forma. Chega o momento em que nós vamos participar da criação de mundos, junto com o Criador. O tema à noite de hoje, indo pregai, está em Mateus, no capítulo 10,
no item 7, versículo 7 a 10. Jesus, ele chama os apóstolos e ele dá algumas recomendações a eles e entre elas ele fala, indo pregai. E dizei que é chegado o reino dos céus. E dizei que é chegado o reino dos céus. Depois ele diz a eles que eles curassem os enfermos, os leprosos, afastassem os demônios. Em seguida vai dizer que eles não levassem com eles qualquer recurso, como ouro, prata, não levassem bolsas, alimentos, diz ele aos apóstolos, porque cada servidor é digno ali do seu alimento, dizia Jesus a ele. Ele vai continuar avançando nisso depois nos outros versículos. Mas basicamente, quando ele fala aos apóstolos, e indo pregar e dizendo que é chegado o reino dos céus, Jesus veio trazer essa mensagem do reino dos céus. Mas o que é esse reino dos céus que Jesus anunciava, que ele pregava aos homens? Ele está falando justamente de um reino de equilíbrio, de um reino de harmonia, de um reino de paz. Mas esse reino dos céus, o reino de Deus, ele, na verdade, ele vai dizer em outra ocasião que ele está dentro de cada um de nós. Mas quando ele disse ali a eles, é chegado, porque ele havia chegado pessoalmente para levar a mensagem. Jesus veio trazer pessoalmente. Ele estava anunciando isso, ele estava entrando em cada cidade, em cada local, indo a pé ou no lombo de um animal, ele estava indo dizer, é chegado porque eu vi, é a segunda, ele estava trazendo a segunda revelação, Jesus. Ele veio para nos trazer isso. Então ele dizia, é chegado porque eu estou aqui convosco, eu estou com vocês, é chegado o reino dos céus. É essa mensagem que ele vem ensinar, que implica no coisas importantes para a nossa evolução. E ele mesmo vai dizer, em outras ocasiões, como é que nós alcançamos esse reino dos céus. Mas ele dizia, então, aos apóstolos que eles dissessem isso, que alertassem as pessoas sobre o reino dos céus. Então, quando ele fala, é chegado, havia chegado. Então, há 2000 anos, chegou a segunda revelação, que foi com Jesus. Depois, no século XIX, aí vem o Espiritismo e vem trazer a complementação, a continuidade ali, recordar Jesus. Então, é chegado o reino dos céus, para depois dizer que eles, então, restituíssem a saúde aos enfermos, afastassem os demônios. O início da pregação que eles deviam usar é chegado o reino dos céus. Para que eles se alertassem. Jesus estava revelando as leis do mundo espiritual, as leis do mundo invisível, estava chamando a atenção para a mudança, para a renovação de cada um. Porque até então, as pessoas viviam, até ali, de fazer as suas ofertas no templo, fazer suas preces, de ficar diante dos homens, das pessoas. Tudo um ato mais externo, em que eles não haviam uma modificação deles. A pessoa achava que estava aqui quando chegava no templo e fazia uma oferta. Quando participava lá de um culto. Quando fazia isso diante de muitas pessoas para que todos vissem o que a pessoa estava fazendo. Eles achavam que estavam bem. Já estavam alcançando, vamos dizer, o reino de Deus fazendo isso. Mas Jesus veio e ele demonstrou que não adianta somente o ato externo. Não adianta só falar, não adianta somente simbolizar ou ficar representando alguma coisa. Que a questão é muito mais complexa e ela é íntima. É do íntimo de cada um. Implica renovação de pensamento, renovação de sentimentos e aí, consequentemente, renovação de atitude. Se nós conseguimos renovar o nosso pensamento e conseguimos renovar o nosso sentimento, isso vai redundar em atitudes de melhor qualidade, de mais harmonia em relação às pessoas. Nós vamos nos cuidar mais enquanto indivíduos, vamos cuidar mais do nosso corpo, da nossa saúde, da nossa vida, do nosso crescimento, e isso vai
repercutir nas pessoas que vivem conosco. Quando alguém começa a se modificar, quando alguém começa a se transformar, essas atitudes vão... É certo, nós convivemos com pessoas, isso vai... Se eu convivo com as pessoas, eu me torno uma pessoa um pouco melhor em qualquer sentido, eu vou ser melhor com essas pessoas que estão comigo. Da mesma forma, quando eu continuo de uma forma egoísta, de uma forma orgulhosa, de uma forma violenta, isso também vai influenciar as pessoas que estão ao meu redor negativamente. Então, por isso Jesus disse, alertou para isso, é chegado o anúncio. Mas aí ele disse depois, em outras ocasiões, que as pessoas deviam segui-lo, seguir a sua pergunta. O que é seguir Jesus? Seguir Jesus é justamente nós analisarmos o que ele fez, analisarmos o que ele disse, refletirmos em torno do que ele falou, do que ele pensou, e tentar colocar na nossa vida nas mínimas coisas. Nós não vamos conseguir uma transformação grandiosa da noite para o dia. Isso é impossível. Nós trazemos as nossas inclinações, nossos defeitos, de muito tempo, de milênios. A nossa evolução vem de milhares de anos. E nós fomos fazendo escolhas. Nós temos livre-arbítrio. O que é livre-arbítrio? É entre duas ou mais possibilidades, eu poder escolher uma delas e fazer que a minha vontade prevaleça. Se eu tenho mais de uma opção, eu tenho livre-arbítrio. Se eu tivesse só uma, então é determinismo, então eu não posso fazer nada. É uma fatalidade, é um determinismo, como quiser. Mas se eu tenho duas ou mais, eu posso escolher entre elas. E se eu posso escolher entre elas, eu tenho liberdade, tenho livre-arbítrio. Então, com o nosso livre-arbítrio, nem sempre nós fizemos a melhor escolha ao longo dos milênios. E isso foi ficando impregnado em nós, é o nosso inconsciente. Nós ainda hoje somos bastante governados pelas atitudes que estão lá no nosso inconsciente, que se expressam através de inclinações, ou, no dizer de Emmanuel, tendências de cada um de nós. Allan Kardec vai nos dizer que daquilo que já foi modificado, já foi vencido, não há vestígios. Mas daquilo que há a mudar, nós trazemos como tendências, inclinações, que devem ser trabalhadas, todos nós. Assim, nós temos que começar, no mínimo, em coisas pequenas, num trabalho, em atitudes do dia a dia. É no cotidiano que nós vamos exercer o ensinamento de Jesus. É no cotidiano, é no dia a dia. Não é aguardar alguma coisa espetacular, uma grande missão, alguma coisa que vá mudar o mundo. É mudar o nosso mundo. Nós mudamos o nosso mundo, nós contribuímos para o mundo externo que nós vivemos, que nós estamos aqui, todos nós. Se eu não consigo mudar esse mundo e eu continuo emitindo as minhas decisões equivocadas, eu também estou contribuindo, mas negativamente, para o nosso mundo. Então, Jesus disse a eles que eles alertassem a respeito, então, do reino dos céus, que é chegado. Mas, em seguida, nesse versículo, ele vai dizer que eles deviam restituir a saúde aos doentes, aos enfermos, os apóstolos. Eles tinham mediunidade. Entre os 12 havia mediunidade. Allan Kardec vai dizer, os modernos médiums, pois que os apóstolos também tinham mediunidade, são aqueles que são encarregados de guiar o homem, de conduzi-lo à fé. Guiar o homem, conduzi-lo, levá-lo à fé, os Espíritos dizem. A Kardec coloca no Evangelho segundo o Espiritismo. Eles têm essa função. Então, os apóstolos tinham mediunidade, que é de todos os tempos, sempre esteve entre os homens. Então, Jesus diz a eles que eles usassem essa faculdade que eles tinham como um complemento ali do trabalho. Eles iam divulgar a missão, iam divulgar o reino dos céus, como primordial é o reino dos céus, é a mudança, é a renovação, mas também que eles podiam e deviam usar aquela faculdade que eles tinham em favor dos necessitados, dos doentes, dos enfermos. Então, não poucas vezes nós vemos os apóstolos impondo as mãos, como Jesus fazia, fazendo, em algumas ocasiões, até ocorre aquele fenômeno da xenoglossia, em que eles falam em outra, ocorre lá no Pentecostes, que eles falam em outro idioma,
Como havia muitas pessoas na cidade de Jerusalém que vinham de outros locais, eles reconheciam os apóstolos falando no seu idioma. Então, eles não estavam, como alguns diziam, eles diziam que estavam bêbados, que eles haviam bebido. Não, eles estavam numa função mediúnica e ali as entidades falavam em outro idioma e eles iam se comunicando, como ocorreu lá. Mas eles tinham mediunidade essa, faziam imposição de mãos, tinham algumas percepções dos apóstolos. João, ele até recebeu lá o Apocalipse, quando estava lá exilado. Então, eles tinham mediunidade. Então, Jesus diz que eles usassem a mediunidade. Isso é um exemplo para nós também, para aqueles hoje na Terra, que tenha, principalmente quem tem a mediunidade ostensiva, que é esta que se manifesta por alguns efeitos de certa intensidade, bem definidos. Então, a pessoa é um médium vidente, é um médium falante, é um médium que consegue doar seus fluidos, suas energias, para restituir a saúde às pessoas. Então, são muitas mediunidades, e a gente vai ver isso no Livro dos Médiuns. Quando a gente pega o Livro dos Médiuns, lá no capítulo 14, a gente tem diversos tipos de mediunidade. Lacarec explica o que é o médium. E ele vai dizer que pode-se dizer que todos são mais ou menos médiuns, no sentido de que todos têm alguma percepção, alguma sensibilidade nós temos. Mas ele diz, usualmente, ele usa o termo na que quem tenha não pode cobrar nada por aquilo que ele receba. Porque não vem dele. O Chico Xavier dizia, as pessoas diziam, ah, o Chico podia ter ficado rico e tal. As pessoas falam, Chico Xavier psicografou mais de 400 livros. Mas o Chico dizia muitas vezes, isso não é meu. O conhecimento que veio não é meu. Veio deles, do Humberto de Campos, de outros, do Emmanuel. Então eu não posso cobrar. E Kardec vai dizer isso também no Livro dos Médiuns. O médico, ele cobra pelo fruto dos seus estudos. E assim como nas demais profissões. Mas o médium, ele apenas está intermediando, está sendo intérprete, está recebendo, mas não é dele. Ele não fez um esforço mental, ele não teve que estudar aquela ciência ali, o que ele recebe para poder transmitir. Ele apenas recebe e transmite. Então, desta forma, ele não pode cobrar. Jesus não cobrava nada. E andava atendendo as pessoas. Então ele falou isso aos apóstolos, vale para todos aqueles que estejam exercendo mediunidade na atualidade, é válido. E ele falava dos endemoniados também, porque os apóstolos também tinham a condição ali, tanto fluídica, mas também, mais ainda, tinha que ter a condição da ética, a condição da moral para poder afastar as entidades. Houve ocasião em que ele chega a Jesus, por que nós não conseguimos? E aí Jesus vai dizer para eles que é porque precisava de mais, dependendo da entidade que vinha, do ser que vinha, mas malfazejo, precisava de ter muito mais condições espirituais para poder afastar. Jesus quis dizer isso aí, ele ensinou a eles. E essas entidades, quando estão assim, perturbadas, elas respeitam aquele que tem autoridade, diz Allan Kardec. Pelos exemplos, pela conduta, pelo sentimento, pela vivência. Então é assim que funciona. Mas também nós vamos ver aí que ele usa a palavra endemoniado, que é a palavra da época. Nós sabemos hoje que não existe demônios. O mesmo ser, são os mesmos que habitam a Terra e que já haviam habitado a Terra, que vão ao mundo espiritual e eles, porque tenham tomado o caminho errado, feito algumas escolhas negativas, se tornam maus por algum tempo. Mas um dia, todos estes vão se aperfeiçoar. Vai chegar o dia de reencarnação em reencarnação, de dificuldade em dificuldade, de sofrimento em sofrimento, eles vão se renovar. E também de contato. Não só sofrimento, contato com sofrimento.
e de contato com o amor de outras pessoas e de espíritos, eles vão se renovar. E vão deixar de ser essas entidades chamadas de demônios. Jesus usava a expressão da época. Allan Kardec usa obsessor no Livro dos Médiuns para demonstrar que é um ser como nós, mas que ele tomou um caminho errado e que está numa atitude negativa, mas que pode mudar e vai mudar ao longo do tempo. Porque cada um de nós é que apressa ou retarda a nossa evolução. Em outra passagem, ainda continuando, Jesus diz a eles que não levassem nem bolsas, nem alimento, na continuidade dos versículos. Mas é porque naquela época de Jesus, fazia parte dos costumes receber as pessoas nas tendas, nas suas casas. A pessoa recebia o viajante, ele vinha e ele podia se hospedar nos locais, porque fazia parte. E também haviam poucos, diz Allan Kardec, haviam poucos nesta época. Pouca gente viajando e fazendo isso, andando daqui para lá, para colar. Pouca gente. Depois, diz Allan Kardec, com o aumento da circulação, com a civilização se transformando, é lógico, hoje não havia condições de acontecer como acontecia. Só em algumas localidades ainda, remotas e tal, em alguns locais ainda pode manter o costume, mas é muito, mas não é como na época de Jesus. Então, quando ele diz isso a eles, é porque ele estava dizendo, ele estava falando de um hábito, de um costume da época ali. Mas ele fala também, ele complementa que cada servidor é digno do seu alimento, é digno do resultado do seu trabalho. No sentido de que também podemos ampliar falando do alimento espiritual, porque nós precisamos do alimento físico para viver, todos nós. Estamos na Terra, nós precisamos comer, precisamos nos alimentar. É da vida. Nós temos que saber usar bem os recursos que nós temos, todos eles. Nós falávamos ontem em outra casa que as cidades se desenvolvem normalmente no passado ao redor de rios, porque o homem precisava dos rios, da água para si, para sobreviver, para suas plantas, o agricultor, os animais. Então a gente ia se estabelecendo perto dos rios, dos mananciais. Infelizmente, também, quando o homem deixou de ser nômade e ele centralizou nesses locais e começou a construir cidades, ele também centralizou a poluição. E nós vemos hoje rios que não têm condições, estão quase totalmente poluídos. Em alguns locais, o homem avança além da sua necessidade, desmata e destrói. E já há desertificação em alguns pontos do mundo em função disso. A ação antropogênica, a ação do homem. O homem atuando pelo excesso, muitas vezes pela ganância, em algumas situações pela ignorância, ele acaba modificando o meio ambiente em que ele vive. Mas é importante que nós aprendamos, nós sabemos hoje que os recursos são limitados. Os recursos da Terra são limitados. Se nós não cuidarmos, nós sabemos o que pode acontecer mais adiante. Já começa a escassez, de certa forma. Nós precisamos mudar o padrão de pensar da humanidade. Mas ele dizia que é digno do alimento. Então, nós precisamos do nosso alimento físico, mas precisamos do alimento espiritual, que são as boas ideias que nós recebemos, que nós conseguimos captar e colocar na nossa mente, mudando a paisagem mental, consequentemente, mudando a vibração. Quando eu mudo meu pensamento, eu mudo a minha vibração. Se eu mudo para uma qualidade melhor de pensamento, a minha vibração é melhor. Eu sintonizo com outras faixas. Em qualquer faixa que eu estiver pensando, diz a Joana de Ângeles, qualquer faixa que nós estivermos pensando, nós vamos sintonizar com entidades que estão naquela faixa. Existem diversas faixas mentais. Então, nós sintonizamos com aquela. Se nós estamos pensando em situações negativas, pessimismo, eu vou centralizar com aquela faixa do pessimismo. Se nós estamos tentando pensar no otimismo, eu vou centralizar, vou conseguir sintonizar com a faixa do otimismo. Então é importante pensar que tipo de pensamento nós temos. Então, nós nos alimentamos, o ser, cada um de nós nos alimentamos das ideias, dos pensamentos que vão ajudar a reformular nosso mundo. Também a consequência, as energias. Porque quando eu mudo de vibração, eu começo a filtrar, a receber outras energias. Eu sintonizo com
entidades, amigos e irmãos nossos desencarnados, de um patamar melhor. Estamos nos alimentando, trocando energias. O mau pensamento, a sintonia com entidades também que pensam no mal, faz com que nós gastemos fluidos, gastemos energias, percamos energias, as energias positivas. Então, é importante nós entendermos isso para que nós nos alimentemos do que é bom, bons pensamentos, boas ideias, otimismo, fé, desejo de fazer o bem, desejo de fazer o bem. Havia uma campanha da FEB que falava assim: construamos a paz promovendo o bem. Construamos a paz promovendo o bem. Nós temos que promover o bem, para que o bem esteja cada vez mais presente. Nós vamos resumir esses versículos, esse capítulo, hoje, é que todos nós, assim como ele chamou os apóstolos para fazer o bem, todos nós somos chamados, já fomos chamados. Nós já fomos chamados, talvez, lá há 2000 anos, quando Jesus veio, nós fomos chamados. Mas nenhum de nós veio. Aí veio a doutrina no século XIX, a nossa doutrina completou 165 anos, no último dia 18 de abril. 165 anos, ela é jovem ainda, mas nós já temos o contato com ela, nós já estamos aqui. Então, estamos sendo chamados do reino dos céus, que Jesus disse a eles que anunciasse, está sendo anunciado de novo, mas sem véus, sem qualquer coisa que possa perturbar a nossa visão, que nós não entendamos. Não, tudo com entendimento. A doutrina, ela explica. Ela quer que nós entendamos, que seja cristalina como a água, a nossa forma de pensar. Então, eles trazem. Então, Allan Kardec explicou tudo, não tem nada ali. Havia as coisas no passado que iam só para os iniciados, para quem estava determinado. Não, hoje, tudo foi revelado. Essas questões do mundo invisível, da mediunidade, tudo isso foi dito. Nós estamos sendo chamados de novo por Jesus a respeito do reino dos céus. Mas esse reino dos céus só vai estar em nós se nós quisermos, se nós trabalharmos, se nós nos esforçarmos, se nós nos abrirmos para essas informações do reino dos céus. Se nós trabalharmos, se nós buscarmos. O Evangelho de Jesus, quem lê, quando nós lemos ali, vemos as passagens ali, elas são lições vivas do que Jesus fez e de como agir. Está ali no Evangelho. Como é que Jesus agiu nas situações dos apóstolos? Então, nunca é demais buscar novamente o Evangelho de Jesus e reviver aquelas imagens, aqueles pensamentos. Há um livro também muito bom, que é Mediúnico, do Chico Xavier, o Boa Nova, do Irmão X, que ele retrata com mais profundidade algumas passagens do Evangelho que nós podemos ali absorver melhor, entender melhor, meditar melhor. O Boa Nova é muito bonito, o livro recebido pelo Chico Xavier. Então é importante, ele fala ali, há uma passagem que é muito bonita, ele fala do Bartolomeu, preocupado com a vida, com as situações, com tudo, e Jesus vai lhe informando, vai lhe falando que Deus é o Pai de todos, e começa a conversar com ele sobre a vida. Então é um livro muito bonito, mas também de muito conteúdo profundo para nós, Boa Nova. Então, ele nos ajuda a ampliar o que está no Evangelho ali. Então, nós recomendamos o livro Boa Nova, entre tantos, Boa Nova, junto com o Evangelho. Dr. Bezerra de Menezes, numa mensagem de 95, por meio do Divaldo Franco, do médium Divaldo Franco, que hoje está completando 95 anos de idade, o Divaldo, e há poucos dias completou 75 anos da sua fala como divulgador. Ele, em 95, num congresso no Brasil, ele recebeu uma mensagem de Bezerra de Menezes que no trecho inicial diz assim: não amanhã, nem mais tarde. Esse é o momento azado, é o momento marcado da nossa entrega a Jesus. Sem abandonarmos os compromissos a que estamos vinculados, deixemos que Jesus interpenetre a nossa vida e lenta, quão suavemente realize a grande transformação moral que vai facilitar a edificação do mundo novo. Nós deixemos que Jesus interpenetre as nossas vidas e realize a transformação em cada um de nós. Agradecemos a casa pelo convite,
aos irmãos pela atenção, a todos que estão nos acompanhando por meio da internet. Que Deus e que Jesus abençoe a todos nós. Uma boa noite para todos. Agora então todos nós nos colocarmos confortavelmente na cadeira, procurando elevar as nossas vibrações, os nossos pensamentos, nos conectando com a espiritualidade superior, com os nossos mentores amigos aqui presentes, para que possamos receber os bons fluidos, as energias revitalizantes que eles nos trazem lá do plano espiritual, dos laboratórios divinos, aqui nos reconfusando, melhorando as nossas emoções, melhorando as nossas condições, através desse passe que eles nos traz. Senhor, agradecemos por mais essa oportunidade de estarmos aqui reunidos, nesse ambiente de tantas boas emoções, de energia, que nos proporcionam superior dos enviados. Agradecemos, Senhor, pelos dias que aqui passando esse dia, usufruindo da possibilidade de melhoria e do conhecimento da inovação das nossas pessoas. E te rogamos, Senhor, que essas boas energias que aqui possam alcançar e envolver também os nossos irmãos que passam pelos nossos pensamentos nesses instantes, nossos familiares, amigos, e todos nós, juntos, usufruindo dessas boas energias, possamos melhorar cada vez mais e melhorando. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade na terra, como é feito nos céus. O pão de cada dia, Deus, perdoa as nossas ofensas, como perdoarmos quem nos ofende. E não nos deixe sucumbir às tentações. Livra-nos do todo mal, amém, Senhor. Assim, agradecidos por mais essa oportunidade. Agradecendo a espiritualidade superior que nos traz tantas boas relações e tantas energias revitalizantes. Nós encerramos o nosso encontro da noite. Vamos todos em paz.